Olá, muito boa tarde para você que acompanha o Jornal O Vale. A Vigilância Epidemiológica de São José dos Campos confirmou mais 3 novos casos de sarampo no município. Agora, são 21 casos confirmados da doença em 2019. Outros 128 casos ainda são investigados e, de acordo com a Prefeitura, desses 21 já confirmados, não houve nenhuma complicação na saúde dos pacientes. E em São Sebastião, um homem foi morto durante um confronto com a polícia militar no início da noite desta quarta-feira, no Jaraguá. De acordo com a polícia, ele era suspeito de ter participado de um assalto à casa de um policial ambiental durante o último sábado. O esquema teria tido a participação de outras 5 pessoas e o quinto ainda é procurado pela polícia. E o Minuto Vale fica por aqui, mas eu vejo você amanhã. Até mais.